Olá, galerinha. Aqui quem vos fala é a Rai, esposa do Cleito. Boa tarde para quem é de boa tarde. Boa noite para quem é de boa noite. E um bom dia para quem é de bom dia. Porque eu não sei que horas vocês estão vendo esse vídeo, vão ver, né? Eu queria mostrar para vocês o novo projeto de hoje. E aí, amor? Qual é o novo projeto de hoje? Hoje vamos fazer o quê? Como se diz, uma fogueira no chão, né? Vamos usar uma roda de tambor de caminhão, né? Também o fogueira pode usar também para poder fazer Churrasco. Fogo de chão, na verdade, chão, né? essas coisas, dá para aproveitar para várias coisas, né? Então hoje vai ser assim, ó, vamos pegando essas pedras, né? Deu um pouquinho de trabalho para pegar, mas conseguimos bastante. Então vai fazer o quê? Preencher toda ela em torno de pedra aqui, ó. Eu vou interna eu coloquei e vou rodear ela todinha de pedra, Aham. né? Montar ela. Vai fazer um círculo, né? Ao redor. E você já colocou já umas pedras aqui dentro, né? Pelo que deu pra ver. Para ter uma base. Pra ter uma base. Tem areia aqui também, né? Sim. E é isso. Conforme vai sendo executado, a gente vem aqui gravar pra mostrar pra vocês. Beleza? Fomos. Não é isso, amor? Fomos. Bora. Daqui a pouco tem fogo no chão. Isso, fogo de chão. É isso aí. Fogueira. Depois nós vamos voltando. Nós voltamos. Mostrando, né, como que tá ficando o andamento. Isso. A montagem das pedras. Exatamente. Aí voltamos. Beleza? Fomos. Oi, Laika. Tudo bem? Você tá bem, amor? Eita, que fogo é essa? Cadê sua irmã? Cadê? Pandora? Olha, ela tá aqui. Oi, senhor. Bom, galerinha, conforme o combinado, voltamos para mostrar para vocês como está sendo o segmento do nosso fogo de chão. Foi colocado umas pedras maiores, né? E agora o maridão tá vindo com umas menores. E assim tá ficando. Ainda tem bastante pedra aqui, ó. E é isso. Então, pessoal, aqui, ó, aí resolvemos fazer um muro de pedra, né? A esposa tá plantando umas plantinhas, né? Pra ficar um paisagismo bem legal. Pegamos no próprio terreno, né? Tem umas plantinhas bem bonitinhas, tal, que nasce no dia a dia, né? São bem bonitas, ó. Olha como tá ficando, bem legal, né? Nossa churrasqueira, ó. Nosso fogo no chão, tal. Então aí, ó, paisagismo, plantando algumas plantas, tal. Quem gostou, curte, compartilha. Ó, tá ficando show de bola. Nosso paisagismo, nosso cantinho, né? De descanso, uma fogueirinha, tal. E a esposa aí, ó, plantando as plantinhas dela, que ela gosta muito, né? Então, galera, deixa seu like, curte bastante, comenta o que você tá achando aí, tá bom? Da nosso paisagismo, do nosso novo cantinho, né, na chácara, né?
Olha, mais uma plantinha e tal. E a esposa sempre essa parte de planta, né? Que toda a chácara é ela que faz toda essa parte. Sempre ela pega uma plantinha aqui, outra ali, compra e vai plantando, né? Por isso que nossa chácara tá bem verdinha, beleza? Então o dia foi assim, ó. Agora o momento do paisagismo, né? Vai ficar um cantinho bem bonito, logo logo vai estar todo verdinho, beleza? Ó, vai acompanhando. Assim? Tá. Olá galera, voltamos aqui, ó, continuação do vídeo, né, da nossa fogueirinha do chão. Tá aqui assim, ó, rústica, toda feita de pedra. Finalizamos, né, algumas partes, depois vem melhorias. Aqui, ó, já tem um jardinzinho, ó, cantinho bem relaxante, pro frio, uma fogueirinha, fazer um churrasquinho de vez em quando. Então nosso cantinho ficou assim, ó, de fogueira no chão e para fazer um churrasco, né? Ó, o murinho de pedra, tal. Aí, ó, galera, quem gostou, curte, compartilhe com os amigos, deixa seu like, deixa os comentários para nós, tá? Se gostou ou não do nosso cantinho, né? Nosso cantinho RC4 de fogueira no chão. Então vem aqui, ó, finalizamos o vídeo. Depois vamos ver se conseguimos fazer uma fogueira, acender, tentar assar uma carninha ou alguma coisa, né, para ficar mais bonito. Beleza? Então o nosso vídeo ficou assim, ó. Nosso cantinho, nosso novo projeto, fogueira no chão, usando uma roda de caminhão e pedras e troncos aqui próprio da chácara, ó. Tem algumas coisas, né, que eu ganhei, que é a roda de caminhão. Tá assim, ó. Gostou? Deixe seus comentários, beleza? Fui, valeu! Então pessoal, aqui ó, igual hoje tem os vídeos, né? Hoje vamos aproveitar, já colocamos fogo, vamos aproveitar e assar uma carninha. Nossa fogueirinha do chão, tá pegando brasa, olha, daqui a pouco a carne vai estar pronta. Uma fogueira totalmente diferente, né? Ó, aqui ó, cantinho bem legal, tá assim ó, que nós fizemos hoje. Já aproveitamos, né? Como nós colocamos algumas madeiras para queimar, então agora nós colocamos carvão e vamos assar uma carninha para nós poder jantar, beleza? Quem gostou, curte, compartilha, beleza? Deixa seu like, se inscreva no nosso canal, beleza? Só gratidão. E aí galera, ó, fazendo um churrasquinho, ó. A fogueira de chão, que é uma churrasqueira, né? Acabou virando. Também dá pra fazer fogueira, né? Final de semana, alguma coisa, se tiver um friozinho e tal. Então hoje aproveitamos, ó, fazer um churrasquinho. Tem umas carninhas aí, ó. Tá ficando muito boa. Só tem um problema agora. Tá começando a chover, entendeu? Aí eu vou torcer que dê pra assar logo, né? Antes da chuva vir.
E pior que tá vindo, ó. Bem pesada. Vamos ver se tá boa. Se tiver boa, já tiro, né? Pelo menos a chuva não atrapalhou e deu pra aproveitar o foguinho de chão que nós fizemos, ó. Tá muito top. Quem gostou, curte, compartilhe. Beleza? Gente, fogueira de chão fazendo churrasquinho, ó.